art, né? Uma arte, como o próprio nome diz, uma arte popular, é a arte das massas. Ela veio em contraponto com o expressionismo abstrato, que era uma arte só entendida pelos pessoas que olhavam para a arte mais profundamente. A pessoa leiga, ela olhava e não entendia. A pop art veio para isso, ela se utilizou das mídias, né? Ela veio aí na segunda metade do século XX, iniciou-se na Inglaterra e nos Estados Unidos e veio se utilizando de meios como televisão, rádio, publicidade, embalagens, todas essas coisas de consumo das pessoas. O que ela queria? Ela queria mostrar que o consumismo era exagerado. Então, o que eu acho que a pop art é uma arte que se vê que atualmente ela ainda é muito contemporânea, ela influencia muitos movimentos de arte e ela é definida por isso, por essa contraposição ao culto, ao muito elaborado, para ir para a população, porque daí com a televisão, com cartaz, com publicidade, eles atingiam todas as pessoas, então ele ia para a massa. E é uma arte mais fácil de entender, porque ela não tem muita complicação. Se precisar vir escrito, vem, os rostos sempre de face, os tamanhos grandes. Então, se comunica muito mais facilmente com a massa, com a população. Por isso que tanta gente ama pop art. A principal base da arte pop sempre foi colagem, pinturas, desenhos, né? E fotografias, e tem muita coisa do cinema, ela sempre foi uma mídia política, né? Também política, não só política, mas que, assim, englobava, inseria a vida do cotidiano americano nessa expressão artística, que foi o que revolucionou toda a indústria de design, de moda, de estética, enfim. Era uma coisa muito forte, né? E tem essa questão da arte pop muito interessante, que até hoje ela ainda existe nos produtos e no modo de vida da gente. Se você olhar muitas coisas da estética, muitas coisas do design, muitas coisas das propagandas, do modo de viver, você vai na sanduicheria, ela tem aquela coisa pop, né, com imagens antigas, algumas. Mas o que seria arte pop? Arte pop, ela está muito relacionada com a vivência do cotidiano. E por isso que é chamado de uma linguagem popular, né? Que é uma arte popular, né? De cultura de massas. Hoje ela influencia outros movimentos de arte, né? Que vem também influenciado pelas tecnologias agora do nosso século, como celular, como computador, né? A arte feita com aplicativos de celular, que tem um pouco do pop, mas tem a tecnologia mais contemporânea. Hoje, os artistas procuram mesclar a pop art com outros estilos. Então, você vê, por exemplo, na arte de rua, né, na arte urbana, no muralismo, no grafite, você vê muito da pop art. Hoje, o maior movimento de arte que a gente tem, muito embora as pessoas, alguns críticos não considerem, é o movimento de arte de rua. Esse é o nosso maior movimento de arte hoje. Nós estamos vivenciando isso. Quem gosta de arte precisa estar com os olhos ligados nisso, né? É claro que se a gente fala de pop art, a gente pode falar de Andy Warhol, né? A gente só lembra dele, apesar de terem outros, né, o Rosenquist, Robert Rauschenberg e também o Roy Lichtenstein, que é aquelas fotos que parecem de quadrinhos, daquelas mulheres que todos lembram bem. Nós tivemos nomes importantes aqui no Brasil também, só que no Brasil a pop art deu uma desvirtuada. Além de ela falar sobre o consumo de massa, que aqui naquela época não era tão grande por causa do governo político militar, né, onde havia muitas tortura, perseguição a estudantes, eles usaram o pop art também para fazer críticas sociais e políticas. Como é que é a arte pop no futuro? Olha, a influência da arte pop e não a arte pop em si são essas coisas contemporâneas, caixinhas de som pequenininha, modelo de celular,
carros com um certo design muito diferente. Na arquitetura a gente vê muito da arte pop ali, porque o Andy Warhol realmente mudou a história de design do mundo, a história de estética do mundo. E até hoje a gente bebe dessa fonte. Tudo que é criado tem um quê de arte pop, né? Porque foi fantástica essa invenção. Porque os americanos estavam acostumados com coisas abstratas e com poucas cores. Então, as cores vibrantes da arte pop, quando foram usadas naquela época, fez com que aquilo tornasse uma coisa impressionante, atraente. Acho que até na própria Disney tem muito de arte pop, né? Então, assim, você vê um design bonitinho, você vai na tua casa, se você olhar, a Coca-Cola que você bebe tem arte pop, o seu liquidificador, os botões de geladeira, os vestidos, as roupas, as estampas, enfim, milhares de coisas têm essa influência da arte pop. A gente tem algumas obras aqui que são pop art ou inspiradas no pop art, artistas importantes, não só no Brasil como no exterior, como Sami Yakel, uma bela Marilyn Monroe, sensual, que era uma das características de alguns artistas, né? O erotismo, sensualidade, uma produção mista, um trabalho muito bonito. Temos o Klaus Costa, que é a Brigitte Bardot, uma personagem muito importante nos anos 50 e 60, que mostra bastante essa coisa do consumismo, essa coisa da pessoa, né? Porque a pessoa era consumida como um personagem. Por exemplo, Brigitte Bardot era tida como uma deusa da sensualidade, né? Mas ela mesmo como pessoa não era assim. Então ele criticava esse consumismo de uma pessoa, de uma característica de um artista, que era taxado daquilo ali, né? A gente também tem o Tosi, que ainda pinta nesse estilo, mas um pouco mais contemporâneo. E outros artistas que usam o pop, cores do pop, mas que com a tecnologia dos aplicativos, da internet, dos programas de computadores, dá uma nova cara para isso. Temos artistas também como o Cobra, que não usa só o pop, ele mistura vários estilos, como o geométrico, até o acadêmico, e cria um estilo novo, um estilo diferente. Hoje os artistas têm feito isso, misturado estilos e criado uma nova tendência, né? É isso aí, pop. O homem, ele na evolução dele, antes dele ser Homo sapiens, quando ele era só Homo, ele já ia para as paredes e desenhava e pintava. A arte tinha um sentido místico e era uma forma dele se comunicar. Então a arte sempre vai ser importante para o ser humano, ela é intrínseca da alma da gente. A gente não consegue desvincular a arte da vida. Mesmo que a gente não perceba, mesmo que a gente ache que não entenda nada dela, ela está aí na rua, dentro dos shoppings, em todos os lugares que você anda, a arte está expressa e se comunicando e nos ensinando.